Festa de e ainda não acabou de dar tempo de aprender a fazer esse arroz doce rápido, fácil e sem lactose. Vem comigo. Bora usar a cachola. Primeiramente, você vai colocar duas xícaras de arroz. Arroz branco mesmo, normal, tradicional. E depois você vai adicionar quatro xícaras de água. tá? Na verdade, são cinco, mas a gente vai colocar quatro e depois coloca uma novamente. Olha lá, uma, duas. E você sabe por que, que é sem lactose? Quem tem intolerância à lactose sabe por que disso? Fica aí que eu vou te explicar. Bora comigo. Coloquei lá, liguei o fogo, tá lá o fogo acesso e eu vou deixar esse arroz cozinhar até a água quase secar. Quando a água quase secar, tá aí, ó. Desse jeito, eu acrescentei mais uma xícara de água, por isso que são cinco. Agora é a vez do açúcar. Vamos adicionar aí duas xícaras de açúcar e depois vamos colocar o leite. O leite que eu vou usar é esse leite aqui, ó. Leite sem lactose. Beleza? E para não perder nada do açúcar, eu vou adicionar o leite no próprio recipiente do açúcar que eu utilizei antes. E eu vou usar o litro inteiro, tá bom? Agora, não sei se você sabe, mas pessoas que são intolerantes à lactose, elas não conseguem digerir o açúcar que está presente no leite, devido a uma má função na produção das enzimas que quebra esse leite, tá? E aí eu vou adicionar agora uma caixinha de leite condensado também sem lactose. Aqui em casa as crias são intolerantes à lactose, por isso que eu uso, tá bom? Coloca tudo aí e agora a gente vai mexer muito bem essa mistura e vai deixar cozinhar novamente. E para quem é intolerante à lactose, como não tem enzima, tudo aquilo que eles consomem que tem um leite, Passa saber que direto do jeito que tá entrando vai sair e aí é que para dar um gostinho bem gostoso para esse nosso doce colocar um pedaço de canela em pau só para dar um gostinho mesmo agora me fala fácil fazer né não esquece de tirar aquela foto e marcar lá no Instagram me segue aqui deixa aquele like hein forte abraço